Beleza, pessoal. Se a gente já tem, então, a- uma definição, a mais atual, que eu vou passar até o artigo para vocês, a gente já entende que o bruxismo ele é centralmente mediado, ele não sofre interferência da periferia, o bruxismo do sono é relacionado a microdespertares, a fragmentação do sono, e o bruxismo de vigília está relacionado com momentos de estresse, ansiedade, concentração. Agora a gente vai ver o nosso diagnóstico. Para fazer o diagnóstico e entender quando esse bruxismo acontece. A prevalência do bruxismo do sono, ele em adultos é menor que a prevalência do bruxismo em vigília. Então hoje a gente sabe que o bruxismo em vigília acontece mais frequentemente que o bruxismo do sono. Em adultos, varia o bruxismo do sono 8 a 16% e o bruxismo em vigília 20%. Entre gêneros não há diferença, tá? Entre mulheres rangem mais, homens rangem mais. A gente tem alguns fatores que são mais presentes em mulheres e outros mais presentes em homens, então acaba ficando muito parecido. Só que a gente sabe que é inversamente proporcional à idade. Então, quanto mais jovem o paciente, maior a chance de um bruxismo do sono. A gente entende hoje também, a gente sabe hoje que existe uma predisposição genética para isso, tá? Então, apesar de não saber se exatamente qual o marcador genético, a gente sabe que existe uma predisposição genética. Eu sempre brinco um pouquinho que, no caso do professor Luiz Gustavo, que são trigêmeos, tá? Ele tem um irmão gêmeo idêntico, uma irmã, obviamente, não idêntica, né? Onde, digamos assim, se o Luiz Gustavo tem bruxismo do sono, a chance do irmão dele ter é grande, porque existe um marcador genético para isso. Mas eu não posso dizer com tanta certeza que a irmã dele vai ter isso. Então há uma colaboração genética para o bruxismo. Para diagnóstico, pessoal, eu gosto de trazer essa figura inicial aqui, ó. Eu pergunto sempre em aula: vocês acham que esse paciente tem bruxismo? Somente com essa fotografia eu não consigo afirmar isso. Desgaste dentário é uma cicatriz. É uma cicatriz que ocorreu em algum momento da vida desse paciente, essa atrição entre dentes. Só que eu não posso afirmar que esse bruxismo, nesse caso, está ativo. Vamos dizer que esse paciente tem 60 anos de idade. Talvez ele rangeu lá para os 20 e hoje não range mais. Então, o desgaste por si só, ele não é considerado fator conclusivo por bruxismo. Claro, ele nos induz a pensar que houve em algum momento alguma atrição entre dentes, só que eu não posso afirmar que isso está ativo ou não. Então, o nosso diagnóstico, ele vem normalmente do relato do paciente ou de um terceiro. O relato de um terceiro, do cônjuge, do paciente normalmente, ou de familiares, ele é bem conclusivo quanto existe. Digamos assim, eu escuto o meu cônjuge ranger os dentes. Então, é conclusivo que há o rangimento. Mas o fato do cônjuge não escutar o rangimento não exclui a possibilidade. Porque o bruxismo do sono, nesse caso do sono, o bruxismo do sono, ele acontece por poucos minutos durante o sono todo. Então, naquelas várias horas que a pessoa está dormindo, eu tenho poucos surtos de bruxismo. Então, muitas vezes o parceiro não escuta e está acontecendo o bruxismo em si. Então, novamente, se há o relato, é quase que conclusivo. O parceiro ele escuta ele ranger. Ele escuta o barulho do rangimento, certo? Então, aqui eu tenho o diagnóstico de bruxismo. O fato dele não escutar não exclui a possibilidade. Por quê? Porque muitas vezes o parceiro não escuta mesmo, dorme antes às vezes. Ou há os poucos minutos de surto de bruxismo no paciente, o cônjuge não escutou. Então, assim, não ter o relato do terceiro não exclui também. Ter o relato nos dá um ótimo indicativo. O não relato não é excludente.
certo? Então eu tenho que ter um relato dele ou de um terceiro, e mais algum desgaste anormal, aí eu estou somando desgaste, desconforto, cansaço, dor muscular. Isso aqui a gente vai entrar num outro assunto daqui a pouquinho. E também, às vezes, hipertrofia de masseter. Pessoal, uma dor matinal de curta duração é só cansaço muscular. Uma dor matinal de curta duração não é disfunção temporomandibular. E, por favor, bruxismo é um hábito de apertar, ranger os dentes ou até manter a mandíbula posicionada sem toque dentário. Claro, com os músculos contraídos, certo? Isso é bruxismo. Disfunção temporomandibular é outra coisa. Então, pessoal, será que bruxismo e DTM é a mesma cor? Bruxismo ele também faz parte, a parte de dor muscular? Não. Bruxismo não é DTM. Bruxismo é um hábito do paciente que pode acontecer em vigília ou durante o sono. Disfunção temporomandibular é outro tipo de problema. A gente ainda vai ver um pouco que o bruxismo do sono não tem uma relação tão forte com disfunção temporomandibular. Ele não é por si só um causador de disfunção temporomandibular. Já o bruxismo em vigília, ele é sim, ou ele tem um aspecto mais íntimo com as disfunções temporomandibulares. Então, quando eu estou tratando uma disfunção temporomandibular, eu tenho que trabalhar também esses hábitos do paciente, principalmente o bruxismo em vigília. Hoje a gente não enxerga mais o bruxismo do sono como um vilão, um causador de dores musculares e articulares. Ele pode estar dentro do contexto piorando o quadro. Mas o bruxismo do sono sozinho, hoje ele não é visto como um causador, ele sozinho não consegue levar ao paciente a uma disfunção temporomandibular. Já o bruxismo em vigília, ele é mais perigoso. Ele sim tem maior chance de paciente, junto com outros atributos, levar a uma disfunção. Mas, frisando, bruxismo não é disfunção temporomandibular. Tanto que não está nem na mesma aula. Eu tenho uma aula com vocês falando de bruxismo, que eu nem falava tanto em outros momentos mais de bruxismo, porque a gente já viu lá na etiologia que bruxismo não tem nada a ver com oclusão. Então, eu dava esse afinco nessa aula em outras disciplinas, mas é interessante vocês já saberem também que ele não tem a ver, para não tratar dessa forma. E disfunção temporomandibular a gente vai ter uma conversa semana que vem, onde eu vou também esclarecer alguns aspectos desse tipo aí sim de patologia, que é a disfunção temporomandibular. Então, a relação de bruxismo do sono e dor, se a gente pegar artigos, até não tão antigos, tá? 2006, 2002, tem muitos artigos que relacionam bruxismo com dor, bruxismo com disfunção temporomandibular. E muitos livros também citam isso. Então se acreditava muito dessa relação causal muito próxima do bruxismo do sono com disfunções temporomandibulares. Só que a metodologia desses artigos não era tão interessante. Normalmente não envolvia polissonografias para isso, era só de relato do paciente. Então eram trabalhos que não eram tão exatos. Num momento que começou a se cruzar informações de polissonografias dos pacientes para avaliação do bruxismo e questionários melhor estruturados para a disfunção temporomandibular, se viu que o bruxismo do sono sozinho ele não tem a capacidade de levar a uma disfunção temporomandibular. Os poucos surtos do paciente não são capazes de desenvolver uma DTM. Claro, se o paciente tiver o bruxismo e outros fatores deletérios, todo esse balaio pode aí sim levar a uma disfunção. Mas o bruxismo do sono por si só não é um fator causal forte para a disfunção temporomandibular.
E nesses trabalhos se viu que sim, o bruxismo em vigília é perigoso para disfunções temporomandibulares. Então, o paciente que range alguns minutos à noite não chega a sobrecarregar os tecidos articulares e musculares, se for só esse o fator. Já o paciente que aperta às vezes horas durante o dia, sim, pode causar uma sobrecarga nessas estruturas. E outro fator interessante, claro que isso aí é discutível, né? Se viu que paciente que range muito à noite tem menos dor. Aí se imagina que é como fosse aquele camarada que vai todo dia na academia. Que ele malha todo dia e a musculatura dele já se acostumou àquele trabalho. Diferente a um atleta esporádico como eu, que vai uma vez ou outra lá, faz um treino de perna e fica 3 dias sem caminhar. Então a pessoa que range menos nesses trabalhos, se viu que muitas vezes tem mais dores que um camarada que range mais.